Lärmpegel. In derartigen Bereichen sollte unbedingt ein entsprechender Gehörschutz getragen werden. Imaginem que videozinho leve, hein, gente? Mas é isso aí, seria trágico se não fosse cômico. Meu nome é Andréa César, eu sou a coordenadora do curso de Segurança do Trabalho. E é muito bom estar com todos vocês aqui hoje para a gente fazer a nossa aula inaugural e conversarmos um pouco sobre Segurança do Trabalho. Semana passada eu acredito que alguns de vocês já assistiram a aula com o professor Maurício, que fez também o nivelamento na semana que passou. E nós temos também novos alunos, sejam todos muito bem-vindos. Então vamos começar hoje essa nossa caminhada, esse nosso percurso, né, para desenvolver, para construir um bom conhecimento na área de segurança do trabalho e sermos bons profissionais, que essa é a nossa meta, né? O que é um grande desafio para o estudante à distância. Acho que eu tenho certeza que vocês vão tirar de letra, ok? E Tati, como é que está a repercussão desse vídeo aí? Teve alguma observação, algum grito? Ainda não, professor. Estamos online com 18 polos, que são Campina Grande, Carpina, Currais Novos, Escada, Garanhuns, João Pessoa, Jordão, Olinda, Palmares, Parelhas, Petrópolis, Pinheiros, Porto Velho, Recife, Sapé, Sirinhaém, Surubim e Teresina. E o Polo Garanhuns faz um comentário, que é cômico realmente. Tem muito, tem outros vídeos, gente, se vocês tiverem a oportunidade, tá, de garimpar aí na internet, tem outros vídeos que são muito bons, muito educativos e que a gente pode e deve usar no nosso exercício profissional, tá ok? Eu espero que vocês garimpem e encontrem também muitas novidades para a gente compartilhar aqui juntos, ok? Então vamos começar com o nosso conteúdo, a nossa aula de nivelamento, né, que é o curso técnico de segurança do trabalho. E, na sequência, nós temos as competências que a gente vai trabalhar. Billy está mostrando aí para a gente, que é conhecer a metodologia do curso e sistema de avaliação, que o David fez aqui, como eu com certeza não seria capaz de fazer, não é? E conhecer a história da segurança e saúde do trabalho. No Brasil e no mundo também, a gente vai dar uma viajada, historicamente falando, né? Para conhecer um pouco da evolução da segurança do trabalho, da preocupação com a saúde do trabalhador no Brasil e no mundo, ok? Voltando ao nosso slide, a gente tem também a conceituação de segurança. A gente tem também a conceituação de segurança, saúde do trabalhador e os riscos também ocupacionais. Claro que nós vamos ver tudo isso, ok? De uma maneira resumida, porque a maior parte dos assuntos nós vamos desenvolver no decorrer das aulas. Na próxima semana, como o professor David já falou, a gente está iniciando pelo módulo básico, né, pelo ciclo básico, procedimentos de emergência, e no ciclo profissional a gente vai ter a parte de construção civil e portuária. São novos módulos que a gente está iniciando na próxima semana.
Ok? Vamos para o próximo, Billy? Aqui a gente tem um fluxograma formativo, que o nosso querido David também já deu uma passada muito boa, que começa hoje com o módulo de nivelamento. A gente tem o ciclo básico com o módulo de prevenção contra acidentes, prevenção e combate a incêndios, procedimentos de emergência e saúde ocupacional. Ok? Esse é o ciclo básico que nós chamamos e que tem aquele reingresso, não é? Que é cíclico. Então, o aluno, como o professor David já falou, ele pode, vocês vão encontrar na sala alunos que já cursaram outros módulos, mas que estão entrando junto com vocês nesse módulo que não tem nenhum pré-requisito com o módulo que já foi cursado. Então, todo mundo está construindo, tá, essa competência juntos. Não existe pré-requisito entre eles. Por isso que a gente pode reingressar ciclicamente e começar de onde a gente parou, ok? E no ciclo profissional, a gente tem a área portuária de construção civil, temos a área hospitalar também e agroindústria, e temos o módulo de gestão aplicada à segurança, que é onde a gente vai desenvolver competências para atuar nos sistemas de gestão que são tão utilizados hoje, né, em vários segmentos produtivos, indústria, comércio, serviços, e que a gente precisa estar em sintonia, né, com todas as normas, conhecê-las e aplicá-las. Então, a gente vai estudar isso no módulo de gestão, ok? Dando prosseguimento, a gente tem dicas, algumas dicas que são úteis, né, para a nossa formação ser um sucesso. E que para o ensino à distância, né, eu penso sempre que ensino à distância não é para qualquer um. A pessoa, quando opta pelo ensino à distância, ela já tem uma maturidade, né, pelo menos eu entendo que seja assim. Ela já está começando a estudar, sabendo que ela precisa ter compromisso, ela precisa ter disciplina, ela precisa ter honestidade, ou seja, a responsabilidade da pessoa que ingressa no ensino à distância, ela é muito maior, ok? Somos mais maduros, né? Vocês são mais maduros. Então, a disciplina. Na maior parte do tempo, o aprendizado, ele é à distância. Então, é muito fácil a gente dar uma relaxada, né? É muito fácil a gente dizer, eu vou deixar para estudar mais tarde, agora eu vou tirar uma sonda trabalhando e adiando, jogando para frente, né, aquele momento de estudar. Então, as chances de dispersão, elas são muito grandes. O que é que a gente deve fazer? Vamos fazer uma agendazinha de horários para a gente cumprir, onde a gente, naquele momento, onde a gente tem a disponibilidade de tempo, tranquilidade, que é fundamental para a gente estudar, né? Onde a gente possa se isolar e começar a devorar o conhecimento, né? A procurar fontes de informação, pesquisar, ler bastante, navegar bastante na internet, porque nós temos muito, muito, muito o que sugar dessa grande ferramenta tecnológica. E a gente cumprindo esses prazos é fundamental para a gente ter sucesso no nosso curso, ok? A interação também é outro fator de suma importância. A gente não pode esquecer de postar ou então deixar... Se a gente deixa para a última hora para postar uma atividade, né? Que nós temos o quê? Nós temos uma semana para postar depois que o professor coloca a atividade no AVA, como o professor David já falou. Mas vai que a gente deixa para a última hora. E é bem cultural nosso, né? A questão de deixar para a última hora, para nós que somos brasileiros, é uma coisa que a gente precisa estar sempre se trabalhando para não deixar. Mas a gente precisa se educar, né? Procurar também evitar esse mau hábito para que na última hora não aconteça um imprevisto e a gente não consiga mandar mesmo. Porque aí na última hora, computador dá problema, a internet cai, ou então a gente fica doente ou por algum problema na família, a gente não pode, tem que sair, tem que resolver alguma bronca. Então, não vamos deixar para a última hora, não, né? Vamos postar logo as atividades, vamos participar das atividades do fórum, participar dos chats, até para ter essa ligação, né, que é muito importante que haja com o nosso professor. No chat ele vai estar ali para atender a gente, para tirar dúvidas, para dar dicas, para trocar experiências. Então, isso é muito enriquecedor. O fórum também é uma ferramenta que a gente está sempre observando, está sempre atento para responder as perguntas, esclarecer as dúvidas. Então, isso é de extrema importância.
tá? E acumular dúvidas só vai atrapalhar o processo de aprendizado nosso, né? E a honestidade, gente, eu coloquei isso, mas vocês devem... Mas como assim honestidade, né? Sabe aquela coisa da gente, quando está sozinho, né? O que é que você faz quando ninguém está vendo? Ou então aquela coisa de, ah, ele não vai se dar o trabalho de ver se eu copiei ou de onde eu copiei. Então aquela historinha de Ctrl-C, Ctrl-V, vamos tentar tirar isso da vida da gente, né? Vamos pesquisar.